Você consegue ouvir a voz de Deus? Deus sempre está falando para um coração que saiba ouvir a sua voz. Deus está falando e Deus quer falar ao nosso coração. E essa palavra de Deus restaura a nossa vida, muda a nossa história. A palavra de Deus é criadora. A palavra de Deus que criou o universo, criou o céu e a terra, quer recriar a nossa história. Quando nós sabemos ouvir a voz de Deus, essa palavra que é criadora, ela cria algo novo dentro de nós. E por mais que estejamos na escuridão, na situação mais impossível aos olhos dos homens, nós podemos superar e vencer quando sabemos ouvir a voz de Deus. Hoje o Senhor nos mostra na Sua palavra uma mulher que não era do povo de Deus, uma mulher que não ouvia a palavra de Deus escrita. Porque ela não pertencia ao povo judaico e não conhecia as leis que Deus deu a Moisés. Mas, assim ensina a igreja, todos os seres humanos, mesmo os pagãos, mesmo os que nunca ouviram falar de Jesus, têm dentro do seu coração uma lei chamada lei natural, que os ensina a buscar o bem e se afastar do mal. E se uma pessoa segue essa lei natural que Deus colocou no íntimo do coração, ela vai encontrar a lei perfeita, a lei do Evangelho. Muitas pessoas que estão dentro do povo de Deus não ouvem a palavra de Deus, porque têm um coração fechado e não têm a abertura de coração que essa mulher teve. Vamos ouvir hoje essa palavra de Deus que vai nos ensinar como escutar o que Deus nos quer falar. Essa palavra de Deus do primeiro livro de Reis vai nos dizer: Naqueles dias secou a torrente do lugar onde Elias estava escondido, porque não tinha chovido em todo o país. Então a palavra do Senhor lhe foi dirigida nesses termos: Levanta-te e vai a Sarepta dos Sidônios e fica morando lá, pois eu ordenei a uma viúva daquele lugar que te dê o sustento. Elias pôs-se a caminho e foi para Sarepta. Ao chegar à porta da cidade, viu uma viúva apanhando lenha. Ele chamou-a e disse: Por favor, traze-me um pouco de água numa vasilha para eu beber. Quando ele ia buscar água, Elias gritou. Quando ela ia buscar água, Elias gritou-lhe: Por favor, traze-me também um pedaço de pão em tua mão. Ela respondeu: Pela vida do Senhor teu Deus, eu não tenho pão. Eu só tenho um punhado de farinha numa vasilha e um pouco de azeite na jarra. Eu estava apanhando dois pedaços de lenha a fim de preparar esse resto para mim e meu filho, para comermos e depois esperar a morte. Elias replicou-lhe: Não te preocupes, não te preocupes. Vai e faze como disseste, mas primeiro prepara-me com isso um pãozinho e traze-o. Depois farás o mesmo para ti e teu filho, porque assim fala o Senhor, Deus de Israel: A vasilha da farinha não acabará e a jarra de azeite não diminuirá, até o dia em que o Senhor enviar a chuva sobre a face da terra. A mulher foi e fez como Elias lhe tinha dito, e comeram, ele e ela e sua casa, durante muito tempo. A farinha da vasilha não acabou, nem diminuiu o óleo da jarra, conforme o que o Senhor tinha dito por intermédio de Elias. Palavra do Senhor, graças a Deus. Deus disse a Elias que ele deu ordem a uma viúva para que ela alimentasse ele. Essa viúva morava longe, distante do povo de Deus, ao norte, na região de Tiro e Sidônia. E Jesus disse: Elias não foi enviado a nenhuma viúva do povo de Israel, mas sim uma viúva estrangeira, pagã. E Deus disse: Eu dei uma ordem a ela para que ela te alimentasse. Então essa mulher ouvia a voz de Deus, obedecia às ordens de Deus. Ela era uma mulher pagã, mas era temente a Deus,
como os reis magos, que eram pagãos, mas buscavam a verdade e encontraram Jesus em Belém. E os próprios moradores de Belém rejeitaram o menino Jesus quando Maria estava grávida. Quando alguém tem temor de Deus, quer dizer, busca servir à vontade de Deus, busca ser reto, busca ser honesto, busca fazer aquilo que é correto, essa pessoa encontra Deus. Infelizmente, nós vemos no meio cristão, muitas vezes, pessoas que estão na igreja, mas não buscam ser corretas, não buscam ser honestas. Essas pessoas não vão conseguir ouvir a voz de Deus. Agora, se com humildade reconhece suas fraquezas, confessa os seus pecados e busca melhorar cada dia, essas pessoas serão abençoadas na sua vida. Essas pessoas serão cristãs de verdade e terão uma experiência profunda com a misericórdia de Deus. Essa mulher sabia perceber o que era de Deus e o que não era. Por isso, quando chegou esse homem desconhecido, com aspecto de profeta, mas será que era um profeta de Deus mesmo? Ele pediu um copo d'água. Ela foi imediatamente, como alguém que é temente a Deus. Ela não era do povo de Deus, mas era uma pagã temente a Deus, como os reis magos, né? E ela foi lá e levou água. Mas depois ele pediu pão. Ela não tinha nem para ela. Ela iria comer o último restinho para ela e para o seu filho. Ela tinha um filho jovem, criança, para alimentar. Mas quando o profeta disse que não tenha medo, que o Senhor não vai deixar faltar e que ela trouxesse aquele pão para ele, ela soube reconhecer que aquilo era a vontade de Deus. Porque alguém só deixa de dar o alimento para o seu filho. Uma mãe só deixaria de dar alimento para o seu filho e dar primeiro para uma outra pessoa se ela tem certeza que aquilo é vontade de Deus. Essa mulher soube ouvir a Deus. E por isso ela soube renunciar a si mesma, e por isso ela foi recompensada pela sua fé, pelo seu amor a Deus, pelo seu temor a Deus. E quando eu falo temor, eu não estou falando de medo. Temor de Deus é alguém que respeita aquilo que é certo, aquilo que são as regras da vida, de fazer o bem e de se afastar do mal. Mesmo uma pessoa que não tenha a fé de Israel, mesmo uma pessoa que não seja cristã. Tem um livro escrito por uma das seis jovens que viu Nossa Senhora em Medjugorje, aquela que vai revelar o segredo, chamada Miriana Soldo. Ela escreveu um livro chamado Meu Coração Imaculado Triunfará. E nesse livro ela conta que ela estava passando necessidade, ela e sua família, por causa da guerra que acontecia lá na região de Sarajevo, na Bósnia-Herzegovina. E o que aconteceu? Uma velhinha que era vizinha dela era da fé muçulmana. E essa velhinha era temente a Deus, tinha uma amizade com eles, se respeitavam muito. E essa senhora, naquela escassez de comida, poucas pessoas tinham que se alimentar, ela muitas vezes dividiu o que tinha com a família da Miriana. E depois, porque eles eram jovens, eram adolescentes, e ela teve compaixão e deu aquela comida. Pouco tempo depois, essa senhora morreu, e os médicos disseram que ela morreu de fome. Porque ela disse, em algum momento, vocês são jovens, vocês têm muito para viver, eu já estou no final da minha vida. Ela privou de si mesma para dar para os outros, e a Miriana disse que guarda eternamente a recordação da caridade que essa senhora muçulmana fez para com ela. O que significa isso? Que a fé muçulmana é correta? Não. Nós somos cristãos e sabemos que só Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Mas muitas pessoas têm outra fé, mas nunca tiveram a experiência, a oportunidade de conhecer Jesus através do testemunho dos cristãos. Se nós fôssemos seguidores de Cristo verdadeiramente, se nós ouvíssemos a voz de Deus verdadeiramente, nós saberíamos renunciar mais a nós mesmos, a confiar no que a palavra de Deus nos ordena, e por isso seríamos abençoados. Muitos cristãos não têm fé suficiente nem mesmo para dar o dízimo.
Muitos cristãos não têm fé suficiente nem mesmo para dar uma esmola a pessoas que necessitam, para visitar um pobre, visitar um doente. E o Senhor está falando: filho, filha, para ouvir a minha voz, você precisa renunciar a si mesmo, como essa viúva renunciou. Para que você possa ouvir a voz de Deus, você precisa silenciar. E esse silêncio significa renunciar à sua vontade. Eu te aconselho de você ouvir a palavra de Deus todos os dias, nos vídeos que nós postamos, mas também de você ter uma experiência de pegar a sua Bíblia, especialmente o Novo Testamento. Coloca um caderno do seu lado e aos poucos vai lendo, livro por livro do Novo Testamento. E diga assim ao Senhor: Senhor, eu renuncio à minha forma de pensar, às minhas vontades e os meus gostos, e eu quero fazer a Tua vontade. Eu quero seguir a Tua verdade. Santa Teresa Benedita da Cruz era antes uma filósofa ateia e ela buscava tanto a verdade. Ela tem essa frase: aquele que busca a verdade busca a Deus, mesmo que não saiba. E ela buscou tanto a verdade que, quando foi parar na mão dela o livro da vida de Santa Teresa d'Ávila, ela encontrou em Jesus a única verdade, porque ela buscava. Renuncia seu modo de pensar, renuncia seu modo de agir e diga assim para Deus na sua oração: Espírito Santo de Deus, venha me iluminar, venha me fazer entender essa palavra, não da maneira que eu quero entender, para o meu gosto e minha satisfação particular. Eu não quero seguir a minha vontade, mas eu quero renunciar a mim mesmo e seguir a Tua verdade, a única verdade. E assim, você pedindo ao Espírito Santo, você vai ler a palavra, claro, iluminado pelos ensinamentos da Igreja, não é? Com o caderno do lado, você vai anotar. E ali, Deus vai falar profundamente ao seu coração. Quando Deus se manifestou a Salomão, o maior rei de Israel, o mais rico de todos, o mais sábio, o mais inteligente, ele era só um adolescente, estava começando o seu reinado. Mas ele fez um pedido que agradou tanto o coração de Deus, que Deus atendeu e deu muito mais do que ele esperava. Assim como essa viúva, Deus a recompensou. Salomão disse assim a Deus: Senhor, eu não passo de um adolescente, que eu não sei distinguir a direita da esquerda, eu não sei governar um povo tão grande, tão numeroso. Dai-me um coração que saiba ouvir a Tua voz. Dai-me um coração que saiba ouvir, que saiba Te escutar. E Deus disse: porque não pedistes riqueza, nem prazeres, nem morte dos seus inimigos, nem vingança, mas pediste um coração que saiba ouvir, um coração sábio, eu vou atender o seu pedido. E eu vou te dar tanta sabedoria como nunca antes existiu e nem nunca depois, como tu. E além disso, te darei riquezas, te darei paz, te darei tudo aqui, vitória contra os seus inimigos, tudo aquilo que você não pediu, porque você pediu corretamente. Jesus diz no Evangelho: está aqui quem é mais do que Salomão, porque Salomão era só uma prefiguração de Jesus. E Jesus vai ensinar a rezar como Salomão, quando Jesus diz no Evangelho: busca em primeiro lugar a Deus e o seu reino, e todo o resto você vai receber por acréscimo na sua vida. Faça essa oração como Salomão. Peça a Deus um coração que saiba ouvir, que saiba renunciar os seus gostos para ouvir a voz de Deus, para obedecer os mandamentos de Deus. Nós já tentamos muitas vezes viver do nosso jeito, do nosso gosto, da nossa maneira, e quantas vezes batemos com a cara no chão? Chegou a hora de dar chance para Deus, de colocar Ele em primeiro lugar, de ouvir a voz dEle, porque Ele sempre está falando. Jó 33:14. Deus fala de um modo e de outro, mas nós não prestamos atenção. Mas a partir de hoje, Senhor, nós, em nome de Jesus, fazemos a mesma oração que Salomão fez. Dai-nos, Senhor, um coração que saiba ouvir a Tua voz.
Dai-nos, Senhor, um coração que não queira seguir os nossos impulsos, os nossos instintos, os nossos vícios e egoísmos, mas dai-nos um coração que saiba ouvir a Tua voz. E assim nós conseguiremos saber a verdade, a vontade de Deus, ouvir a voz de Deus até mesmo num pássaro que canta, até mesmo na luz do sol, nas águas, até mesmo num vento que sopra, nas coisas mais simples, nós entenderemos o que Deus está nos falando. E como essa viúva, mesmo que pareça difícil, a gente vai perceber que aquela ordem veio de Deus e ao obedecer, seremos abençoados. O óleo não faltou, o trigo não faltou, porque ela confiou. Em todo o povo, em todo o país estava faltando alimento, mas essa viúva foi abençoada porque soube renunciar a si mesma e ouvir a voz de Deus. Deus quer falar aos nossos corações, a todos os corações. Mas muita gente precisa se aproximar da palavra de Deus com mais fé, com mais desejo de buscar a verdade, porque quem busca, encontra. Quem bate, a porta será aberta. Por isso, bata no coração dos seus irmãos, fale para eles da palavra de Deus, anuncia esse evangelho de Jesus, traga mais pessoas para Jesus, porque abençoando outros, você é abençoado. Então eu te peço, se você gostou desse vídeo, se você gostou dessa palavra, dessa meditação da palavra, que nos leva a ouvir a palavra, compartilhe esse vídeo com tantas pessoas que estão sem o norte e precisam ouvir a palavra da maneira certa. Deixe o seu like, assim esse vídeo chegará a muitos corações e coloca nesse comentário aqui embaixo, não é? Como está a sua busca de ouvir a palavra de Deus? Você tem conseguido renunciar às suas palavras, se esvaziar, silenciar para ouvir a palavra de Deus? Muitas vezes, quando acontecem coisas difíceis na nossa vida, é que a gente para, é que a gente se esvazia e é que a gente busca a Deus. Não espere acontecer algo ruim. Coloca no comentário, você já está conseguindo ouvir a voz de Deus? Ou você vai começar a partir de hoje essa busca sincera que Jesus cumpre o que promete? Se você busca, você vai encontrar. Deus abençoe meu irmão, minha irmã, e até amanhã com a graça do bom Deus.